Boa tarde, senhor presidente, vereadores, vereadoras dessa casa, povos acompanham em casa, povos presentes essa tarde aqui. Quero mandar um abraço para o Geraldinho, nosso grande parceiro, já usou essa tribuna muitas vezes, né? Contribuiu muito para a nossa querida cidade de Divinópolis. Tem o nosso apoio, tem o nosso carinho, Geraldo. Quero também mandar um abraço para o Santinho, que está nos acompanhando aqui no nosso pronunciamento. E, senhor presidente, quero aqui começar falando, né, lá do recapeamento da Avenida Paraná, a qual não só eu, o Flávio, também o Eduardo Azevedo, nosso candidato, que foi eleito agora deputado estadual, que a gente tem lutado muito, né? Agora tem gente que eu acho que está vivendo um outro mundo, né? Está tendo alguns pensamentos diferentes do nosso, que a gente vem cobrando, não só eu, Eduardo, como o Flávio também, várias solicitações ao prefeito, indicações, requerimento, e a cobrança sempre, e andando por todos os comércios. O Eduardo, juntamente comigo, pegamos o abaixo-assinado com todos os empresários, todos os comerciantes daquela região, a qual a gente fez solicitação, não só do recapeamento, como as trocas de lâmpada de LED também. Eu quero até falar aqui também das podas das árvores em todo o trajeto daquela Avenida Paraná e também da Castro Alves, que hoje também está fazendo as podas radicais ali naquela região. Mas, senhor presidente, a sinalização, o pessoal vem nos cobrando muito a sinalização. Pessoal, tem um pouquinho de paciência, o asfalto, depois dele estar pronto, tem um período de cura para depois fazer toda a pintura estratigráfica e também a passagem elevada, a qual alguns pontos importantes nos cruzamentos Joaquim Januário e também ali próximo à rua Henrique Galvão, onde a escola, ali onde a gente conseguiu, com a parceria com o senador Cleitinho eleito aí, né, a cobertura daquela quadra, importante, mais região sudoeste. Quero mandar um abraço para Mariana. E quero falar, gente, que esse asfalto está ficando um tapete, a região nossa aí está sendo beneficiada com essa melhoria, mas foi graças ao nosso trabalho, tanto eu como o Eduardo, a gente que vinha cobrando do executivo, o executivo nos atendendo, mas agora deu uma parada, mas semana que vem, segundo o secretário, nos informou que vão estar retomando. E a questão de alguns pontos foi tirado do quebra-mola, porque, segundo os estudos do secretário Lucas, tem alguns pontos para fazer a passagem elevada, para trazer mais segurança para os pedestres e motoristas que transitam nesse local. Dando sequência aqui, senhor presidente, quero falar também das melhorias do sistema de drenagem lá no bairro São Judas. Está fazendo uma melhoria para atender melhor lá nosso grande parceiro lá, o Rafael, morador Kennedy, morador Adriana, que vinha sofrendo, que quando o período de chuva vinha, entrava água tudo dentro da sua residência. E agora, graças a Deus, graças ao diálogo, nossa articulação, me estender meu abraço ao prefeito Gleisi, ter nos atendido novamente. O pessoal fala assim: você puxa saco? Não é que eu sou puxa saco, gente. A gente está cobrando. Sabemos que as demandas são muitas, são mais de 300 bairros hoje na nossa cidade, mas a gente está aqui para tentar o nosso melhor. E essa drenagem está sendo feita lá, né, próximo à rua Maria Carregal Barbosa, no bairro São Jus. Hoje pela manhã, tentei as imagens também. Dorel, por favor, coloca para nós e mostrar para toda a população. E o pessoal está nos acompanhando. Esse gabinete na rua que está sempre, é o corpo presente, não só vendo o problema, como tentar trazer a solução. Então, está sendo feito todas as melhorias aí no bairro São Justo, como outros lugares também está sendo feita essa melhoria. Na rua Tucuruçá também, lá no bairro São Judas. Mandar um abraço para o nosso amigo Gato, nosso grande amigo também, o Rodrigão, está sempre nos cobrando aí nessa região, próximo aonde aí a gente tem sempre lutado. Conheço vários moradores aí, qual eu trabalhei na empresa MX, que tinha sempre falado: Wesley, sempre período de chuva, o alagamento, a nossa residência sempre entra água, que o bueiro não suporta a quantidade de água. Mas agora com o maneamento, fazendo uma subbase ali de concreto, onde vai ter uma durabilidade bem melhor, né, e um serviço com ótima qualidade. Dando sequência, senhor presidente, quero falar aqui também da pavimentação lá na rua Rafael Gimenez, no bairro Terra Azul, qual mandar um abraço para o Negreta, nos acompanha lá no salão Black White. É através do recurso aí da Vale, eu estive juntamente com o prefeito Gleisi, a qual a gente cobrou e foi atendido, não só na pavimentação, como as trocas de lâmpadas de LED também, e foi feito todas as melhorias nesse trecho. Alguns pontos que não tinha nem o poste também, agradecer ao secretário Isaías, que nos ajudou a solucionar esse problema, onde vários pontos comprometidos lá, que a população vinha cobrando. Então, lá no bairro Terra Azul, exatamente na rua Rafael Gimenez, mandar um abraço para a Sara, que esteve presente conosco e com todos os moradores. O próprio prefeito mesmo, no mesmo dia mesmo, que a qual a gente fez esse vídeo que está na nossa rede social, ele pegou um ofício e ele rasgou, mas aqui a gente quer falar que muitas das vezes, gente, fala assim: ah, foi o vereador tal, foi outro vereador. Mas não, a nossa prestação de conta é o nosso trabalho sério, que a gente vai lá, faz o pedido e a gente está presente junto com a população, que foi através desse vereador que essa pavimentação acontecesse. Também eu quero falar, senhor presidente, Dorel, por favor, a manutenção e contenção da encosta do córrego lá na rua Martim Ciprien, juntamente com o Eduardo Azevedo,
qual a gente vem cobrando muito tempo, Martins Ciprien, com a José de Alencar, foi feito um recapeamento também, a qual a gente esteve presente, uma contenção lá de pedra com gaiola, para melhorar mais a acessibilidade da Martins Ciprien com a José de Alencar, e também as trocas das lâmpadas de LED. Mas hoje pela manhã, a máquina voltou lá hoje, agradecer ao Rodrigo, foi feita toda a limpeza, próximo às manilhas ali, onde por quê? A vazão é muito pouca, eu não sou engenheiro, eu não entendo, mas eu posso falar porque eu estive presente, agradecer ao Rodrigo e ao secretário Gustavo, fez toda a remoção do entulho ali e da terra que cedeu com o barranco, onde comprometesse aí a saída e a fluidez da água, é esse trabalho nosso que não para. E para finalizar, senhor presidente, quero aqui convidar toda a população de Divinópolis, todos os bairros e da Igreja Católica, Igreja Evangélica, é essa união nossa aí, a qual participaram domingo agora, domingo dia 4, a churrascada promovida pelo grupo de amigos da paróquia de São José Operário. A gente está imobilizando aí, através da Igreja do São José, com o padre Pedro. Esse grande padre chegou, está fazendo história no bairro São José. Estive com o deputado eleito Eduardo Azevedo e com o senador Cleitinho, lá no seu gabinete, juntamente com o padre. Para quê, gente? Através da nossa rede social, a gente poder divulgar, né, esse evento maravilhoso, essa churrascada aí, em prol aí, para que a gente possa construir a casa paroquial para atender toda a comunidade do bairro São José, Igreja São Francisco, Igreja Nossa Senhora de Lourdes, Igreja Nossa Senhora da Paz e toda a região do bairro da nossa região sudoeste. São essas minhas palavras, tarde de hoje, paz e bem.